Eu sou o Márcio, eu estou aqui juntamente com o Israel e o Harold para realizar a entrevista com César Camacho, professor emérito do INPA. Okay, I was wondering, César, perhaps you could discuss some of the important changes that have occurred at INPA during the last 12 years that you're the director. In particular, the subjects that I think be of interest to everybody would be the faculty, what recruitments took place, what recruitments were of your initiative, what domains of mathematics were developed at INPA, again, mainly by your initiative, what changes took place in the student body. Was there any significant increase in the number of students, in the manner in which they were treated, in their material conditions, like bolsas, and housing conditions? Housing conditions in Rio are a major problem for us. For the students, was there any change in how this was dealt with? And things of this nature, that perhaps we could start with that, and as time goes on, I'll come back with other subjects we might talk about. Okay, Harold, thank you for the question there. Veja bem, eu estou sendo diretor durante três períodos consecutivos. Né? O primeiro começou no fim de 2003. E já no início de 2004, aconteceu uma oportunidade muito interessante no convite que me fez o Eduardo Campos, naquela época era ministro da Ciência e Tecnologia. Eu tinha conhecido o Eduardo Campos alguns meses antes, quando eu assumi a direção do INPA, pela demissão que pediu Jacó, meu antecessor, com uma notícia muito desagradável, porque um mês depois de eu assumir, ainda em 2004, nós recebemos a notícia de que o prédio do INPA estava indo para ser leiloado. Lembra daquela época? Essa foi minha recepção no cargo de diretor, um mês depois de assumir, como substituto do Jacó, ainda como diretor adjunto encarregado da direção, aconteceu esse problema. E, nesse momento, estava assumindo o Ministério da Ciência e Tecnologia, o Eduardo Campos. Então, eu tive que lidar com ele para tratar desse problema. Imediatamente, esse problema foi equacionado, ele foi muito rápido em equacionar esse problema, mas aí ficamos conhecidos e foi o início de uma amizade muito duradoura. Em 2004, ele fez um convite ao INPA e também a outros institutos, eram três institutos, se não me engano, um deles era o INPE também, e um instituto de energia nuclear, para irmos a Paris, porque ele pretendia propor essas três instituições diante da Unesco para que eles tenham o selo da Unesco. E com esse selo da Unesco poderia se candidatar ou classificar para doações no exterior. Eu lembro perfeitamente, Harold, que quando eu cheguei a Paris para esse encontro, lá aconteceram duas coisas importantes. A primeira é que eu peguei o telefone e liguei para o Harold, que estava em Paris, trabalhando em Paris, e eu perguntei para ele qual era o estado de coisas na relação entre Brasil e França na matemática, que eu ignorava. Né? E o Harold me disse, o que tentamos com muita veemência com o Jacó e não conseguimos, foi a criação de uma unidade mista internacional. No dia seguinte, como primeiro ato da presença que nós estávamos em Paris, tivemos um encontro com o ministro
correspondente da França, que era o ministro de Ciência e Tecnologia, ou o ministro de Educação, onde Ciência e Tecnologia estava inserido. E com a prévia aprovação do Eduardo Campos, eu propus diretamente ao ministro francês a criação de uma unidade mista internacional no INPA. E ele prontamente aceitou. Esse foi o início de uma colaboração internacional mais intensa com a França, e especialmente promovida do lado francês pelo Harold. E a outra coisa que aconteceu nessa visita a Paris foi que aconteceram duas coisas. Primeiro, que a ideia de tornarmos o INPA um instituto da Unesco fracassou, porque a Unesco exigia coisas absolutamente impossíveis. Ela exigia, por exemplo, que o Conselho de Administração do INPA tivesse um representante de cada país da América do Sul, não é, no seu conselho, o que seria impossível. Mas, durante esses 3 dias que estivemos em Paris, eu tive muito tempo para conversar com Eduardo Campos sobre tudo que se refere ao INPA, e, em particular, ele ficou muito interessado na possibilidade de se criar uma Olimpíada de Matemática de grande dimensão. Esse foi o nascimento da OBMEP, né? A Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, a qual teve um impacto muito importante nos últimos 12 anos, tanto no seu impacto social e a visibilidade que deu ao INPA, mas também no futuro do INPA, porque foi um instrumento que foi extremamente útil para fazer avançar as propostas do INPA também na ordem que mais nos interessa, que é a ordem da pesquisa e da pós-graduação. Então, o INPA teve esse período em que a OBMEP ajudou a alavancar o orçamento do INPA, mas não aconteceu no início. No início, o aumento geral do orçamento foi INPA mais OBMEP, não é? Que foi um orçamento mais significativo. E o orçamento do INPA, propriamente dito, com suas atividades de pesquisa e pós-graduação, acabou sendo aumentado devido à influência da OBMEP somente a partir de 2011. Então, nesse período, entre 2004 e 2010, os recursos do INPA, de fato, eram limitados. Eram muito semelhantes aos recursos que tinham os outros institutos, como o CBPF ou o LNCC, que se mantém num nível limitado. Mas, no entanto, nesse período, nós aproveitamos a estrutura de organização social que o INPA possui para promover um programa de renovação dos quadros, do quadro científico do INPA. Entre 2004 e agora, 2015, o INPA contratou 18 pesquisadores. Naquela época éramos 32, passamos para 50, teve aposentadorias, hoje estamos contando 48, mas houve 18 contratações. Nos primeiros anos, 9 dessas contratações, elas foram feitas por uma outra inovação que introduzimos na instituição, de arrecadar doações do setor privado. Então, tivemos a contratação do Henrique Burstein, paga pelo Armínio Fraga, uma doação do Armínio Fraga, a do Jorge Vitório Pereira, que foi paga pelo Pedro Moreira Salles. Nós tivemos o Misha Belolipetsky e também o José Espinar, que são os detentores da Cátedras Simons e Cátedras Chern, pagas pela Fundação Simons,
pelo Jim Simons, para a área de geometria. E, na realidade, são duas cátedras permanentes que se renovam com posições tenure track, de acordo a um contrato assinado com a Fundação Simons. E um bom número, criamos também as posições de pesquisador extraordinário, que são pesquisadores especiais, né, em situações muito peculiares, dentro das quais se encaixou uma delas, o próprio Harold Rosenberg, e a outra, o Arthur Ávila, que passa no IMPA 6 meses do ano. Então, além disso, houve outras contratações que fizemos com emendas parlamentares, foram mais 4 ou 5 emendas parlamentares que permitiram, nesse período, até 2010, fazermos 9 contratações. E então o sistema era muito simples. Era eu me aproximar do ministro, que no momento foi o Eduardo Campos, a seguir foi o Sérgio Rezende, para dizer, olha, eu tenho aqui dinheiro de recursos privados, são recursos privados que me permitem contratar durante 4 anos, numa posição tenure track, um pesquisador. Mas eles só vão doar se o governo, a partir do 5º ano, assumir essa posição. Todos eles, os 2 ministros aceitaram cobrir essas 9 posições adicionais. E a partir de 2011, já com um novo contrato muito mais generoso, que tínhamos no orçamento do IMPA, nós podemos fazer mais 9 contratações. Então, é um período de 12 anos em que o IMPA realmente teve um crescimento notável no seu corpo científico. Em termos orçamentários, em termos de financeiros, o crescimento também é algo espetacular, porque em 2001, 2002, quando a organização social começou, o orçamento do IMPA era de R$4 milhões. O orçamento do IMPA este ano é de R$140 milhões. Então é algo realmente muito diferente. O IMPA está agora num trem de atividades muito maior do que anteriormente. Em termos de intercâmbio e pesquisa, né, também pode-se ver uma mudança de escala significativa. Em 2004, nós devíamos ter em torno de 200 meses de pesquisador visitante. Hoje, este ano, 2015, nós temos 800 meses de pesquisador visitante. 800 meses de pesquisador visitante é como se nós tivéssemos 800 pesquisadores durante um mês, ou, se consideramos um ano de trabalho como 10 meses, é como se tivéssemos 80 pesquisadores permanentes a mais, trabalhando com os 50, né, que fazem parte do corpo científico. Então, isso também é uma mudança de escala na instituição. Em termos de alunos, o número de alunos aumentou, embora não tanto quanto a gente gostaria. Houve um aumento de 30% a 40% nesse período, mas a questão dos alunos é um problema sistêmico, porque as bolsas não têm sido reajustadas, tanto do CNPq ou CAPES, não têm sido reajustadas de acordo à alta do custo de vida, mas ao mesmo tempo, o custo da habitação no Rio de Janeiro aumentou enormemente. E com isso, o número de alunos não cresceu o suficiente. Então, essa questão da habitação dos alunos é um problema que pretendemos resolver, não é, com as novas instalações que deveremos ter no futuro, no terreno que recebemos em doação do Roberto Irineu Marinho e dos seus irmãos. É um terreno que está ao lado deste que nós temos agora.
e que permitirá ter até 230 residências de alunos. Então, certamente o número de alunos num futuro não muito longínquo, quando essas instalações estejam prontas, o número de alunos deve duplicar facilmente. Mas empenou conseguir comprar apartamentos a Rio, ou ter apartamentos novos a Rio? Sim, isso também nós temos. Nós compramos um pequeno prédio que fica no fim da Rua Faro, onde vamos ter 9 apartamentos, né, para servir tanto para alunos como para professores visitantes. Temos também 4 outros apartamentos cedidos em Copacabana, cedidos a nós em usufruto por João Moreira Salles, como parte de uma doação, na qual estamos hospedando os novos pesquisadores. Novos pesquisadores que chegarão ao INPA, eles chegarão com um apartamento a preço muito reduzido de aluguel durante um período de 3 anos. Então, isso é mais um atrativo para chamar gente de fora. Esses apartamentos vão complementar, evidentemente, os apartamentos que vamos ter aqui ao lado na Barão de Oliveira Castro. Não é? Outros, tem uma série de programas que nós criamos, e o mais recente que estamos confirmando agora este último mês é a criação de uma outra modalidade de pesquisador extraordinário, não é? Que é uma modalidade mais adequada a matemáticos de extremo brilho que se disponham a passar até 3 meses, pelo menos 3 meses durante cada ano, no INPA, né, com a finalidade de desenvolver suas áreas de pesquisa, ter alunos, enfim. Essa classe de pesquisador, que estamos denominando de pesquisador especial, na falta de um nome melhor, estará começando já começou este ano e continuará no ano que vem com mais uma aquisição. Quem está fazendo parte desse programa, já aceitaram participar desse programa, são o Harald Elfgott, matemático peruano de teoria de números, que trabalha no CNRS, e o Etienne Gis, que também aceitou, a partir de abril do próximo ano, passar 3 meses por ano no INPA. Então, são aquisições de extremo valor que certamente vão ser muito importantes para o INPA no futuro. Teve uma série de outros programas que também foram criados. Teve o programa de pós-doutorado de excelência, que realmente está deixando uma marca importante para o Brasil. Não é? São bolsas mais elevadas, não é? Que começaram com R$7.500 de valor mensal, oferecidas a jovens que queiram fazer um pós-doutorado no Brasil. Então, já temos mais de 20 matemáticos que fizeram esta visita ao INPA por período de 2 anos. E, de um tempo para cá, também inovamos no sentido de alocar esta força de trabalho que vem do exterior nas universidades. Então, no último edital que nós tivemos de pós-doutorado de excelência, 4 matemáticos do exterior vêm para o INPA e 18 estão sendo alocados em universidades brasileiras que se dispuseram a receber este pessoal científico. Então, dessa maneira, estamos tentando também cumprir o programa, a missão nacional da instituição de apoiar os programas de pós-graduação das universidades brasileiras. Aí eu queria, digamos assim, o seu depoimento de como é que foi negociada aí a visita do Lula. A visita do Lula? Isso aqui. A visita do Lula foi assim.
A OBMEP, quando ela foi criada, né, na realidade ela não tinha nada de... A criação não foi original. A OBMEP, no seu modelo, é uma iniciativa cearense. Né? Ela, nesse modelo que nós temos da Olimpíada, uma competição para as escolas públicas, nas quais, por meio de duas provas, se seleciona na primeira prova 5% dos estudantes que vão para uma segunda prova, e no ano seguinte um programa de iniciação científica. Esse modelo é cearense e foi criado pelo secretário de Ciência e Tecnologia. O Lucas? O Hélio Barros, junto com o Lucas Barbosa, matemático da Universidade Federal do Ceará. Isso foi mais ou menos simultaneamente, 2003, 2004. Só funcionou um ou dois anos, essa Olimpíada. Mas o Lucas fazia muita propaganda disso. E, ao mesmo tempo, nessa época, aconteceu um fato político, não é? De que eu promovi a eleição da Sueli Druck para presidente da SBM, não é? Com bastante entusiasmo de parte de um grupo grande de pessoas, a Sueli Druck foi eleita presidente da SBM, por minha proposta, mas em um dado momento, antes da eleição, nós achamos que seria absolutamente necessário fortalecer essa chapa, não é? E dar um conteúdo que foi meu primeiro flash de qual deveria ser a missão do INPA nos próximos anos, que era educação. O INPA tinha que se preocupar com a educação, em geral. E esse mote da educação foi o mote dessa chapa. E para dar esse conteúdo educacional, eu me dispus a ser vice-presidente na chapa da Sueli Druck. E o Elon Lima, a meu convite, aceitou ser secretário-geral. Então, com uma chapa desse porte, conseguiu vencer, e então a Sueli Druck começou a trabalhar estreitamente comigo, eu na direção do INPA e ela na presidência da CBM. E havia uma série de programas, lembro que era um caderninho de 10 propostas, havia, entre elas estava essa proposta de se nacionalizar a Olimpíada do Ceará, e puxada com muita veemência pelo Lucas. Eu acompanhava isso à distância. Isso não, eu estava preocupado com o INPA. E eles passearam por gabinetes de ministérios, enfim. Uma vez eu acompanhei uma visita ao Uxiquén, sempre umas declarações de muito boas intenções, mas nunca colou, isso nunca colou. Isso só colou na minha conversa com o Eduardo Campos em Paris. O Eduardo Campos tinha uma energia extraordinária. Professor, vamos fazer, vamos fazer. Eu falo com o Lula. Era assim, era uma garra extraordinária. E então, foi assim que nós fizemos essa Olimpíada, fomos ao presidente da República, né? E lembro perfeitamente que antes de irmos ao presidente da República, eu tive várias conversas privadas com Eduardo Campos, em que definimos claramente como deveria ser. Deveria ser só para as escolas públicas, em primeiro lugar. Deveria ser organizada pelo INPA. Selo de qualidade. E o fato do INPA ser uma organização social, não é, que permitiria dar uma flexibilidade maior. Com essas duas condições que eu determinei na sala, lembro perfeitamente a noite em que nós estávamos resolvendo, eu e Eduardo Campos em Brasília. Aí o Eduardo Campos me disse o seguinte: professor, quero lhe apresentar uma pessoa que está aqui na sala ao lado. E então fomos na sala ao lado, era o Miguel Arraes. Ele me apresentou pessoalmente ao Miguel Arraes, que era avô. Era vivo ainda. Né? E eu tive a oportunidade de dizer ao Miguel Arraes que quando eu cheguei ao Brasil, em 1965, à Universidade de Brasília, para estudar com o Elon Lima, né? Essa universidade era um centro
de um centro de atividades políticas extraordinário, né? Porque era uma universidade pioneira e, ao mesmo tempo, uma juventude brilhante, né? E o nome de político que mais se ouvia, o herói nacional, era o Miguel Arraes. Eu contei essa história para ele, foi realmente uma satisfação. E então, a partir desse momento, trabalhamos muito estreitamente na elaboração dessa Olimpíada. E a Sueli Druck, o Lário, o Lucas também ajudou muito, mas a Sueli Druck, com a proximidade também, trabalhou muito comigo nessa empreitada. Então, você me pergunta da visita do Lula. A visita do Lula foi gerada pela Sueli, porque ela se encontrou com o Lula em alguma oportunidade e ela propôs, por que não visitar o INPA? E eu já conhecia o Lula, tínhamos conversado no INPA, e então foi assim que ele veio aqui. Porque até então nenhum vereador não, sequer... Não, exatamente. É verdade, mas antes do Lula já tinha vindo aqui o Eduardo Campos, que veio várias vezes, o Sérgio Rezende já era... a colega, né? Também veio várias vezes o ministro, pela primeira vez, um ministro de educação. Então, só para o índice, o seu depoimento sobre o índice. Sobre que índice? O índice, índice de... Ah, sim, sobre o teorema. Isso. Veja só, isso também foi todo esse trabalho que eu fiz em matemática, em particular esse trabalho com o Paulo Sada, a minha linha matemática, não é? Ela foi fortemente influenciada desde o início pelo Ivan Kupka. Quando eu saí de Brasília, em 65, porque todos os professores se demitiram por causa de questões políticas, o Elon me indicou como aluno para o Steve Smale, mas por questões de prazo, havia um intervalo de um ano em que eu passei esse ano no IMPA, que ficava na Rua São Clemente, e coincidiu de que nesse ano estava passando aqui no Rio de Janeiro o Ivan Kupka. Então eu almoçava com o Ivan Kupka, eu jantava com o Ivan Kupka, falávamos o tempo todo de matemática. 1966 foi o ano em que eu comecei a entender matemática e foi por causa do Kupka. E o Kupka tinha um teorema muito interessante sobre singularidades de formas diferenciais. Isso é uma coisa que realmente me impressionava, que era uma linha de pesquisa interessante. E, por outro lado, tinha os trabalhos do Elon Lima e do Harold Rosenberg também, que eu tinha lido, sobre ações do grupo R2. Então, de uma maneira natural, acabei fazendo uma tese com o Smale sobre ações do grupo R2, uma classificação primária das ações genéricas do grupo R2. E daí, para considerar... campos de vetores holomorfos, isso é um passo, não é? Essa é a versão analítica do que eu já tinha feito na tese, não é? Eu estava muito interessado nessa questão das singularidades de campos holomorfos quando eu tive, isso foi em 1979, eu tive um problema econômico, porque a inflação corroía meu salário e eu não conseguia pagar as prestações de um apartamento que eu estava comprando, não é? E por causa desse problema econômico, então meus amigos, não sei se foi o Jacó ou o Elon, me arrumaram um curso para eu dar todas as semanas em Belo Horizonte, na UFMG, não é? Um curso para o qual eu pegava o avião toda semana, passava 2 dias lá e voltava para o Rio. Os 2 dias depois viraram 3 dias, porque eu comecei a conversar muito com o Paulo Sada.
Então, com o Paulo Sartre, veio essa colaboração direta na UFMG. E lá nós acordamos que seria uma coisa interessante irmos a Berkeley, a passar um ano. O Paulo nunca tinha viajado ao exterior e eu precisava de dinheiro, então, para pagar o tal do apartamento. E ir a Berkeley significava pleitear uma bolsa Guggenheim, que era um dinheirão, eram 17 mil dólares, que naquela época, 1980, era muito dinheiro. E então tudo isso funcionou e nós acabamos em Berkeley, onde passamos o ano de 80, juntos, com o tempo todo disponível para fazer matemática. E então demonstramos uma série de teoremas, em particular o teorema do índice. Que Mas a gestação do índice em si, quais foram os antecedentes? A gestação? Sim. A gestação foi toda em Berkeley. Foram uma sequência de exemplos e exemplos e exemplos, até que você tenha a percepção de que existe uma relação entre os exemplos, não é? E então apareceu um teorema. Nós tínhamos o enunciado do teorema, mas nós não tínhamos a demonstração. Com o enunciado do teorema, nós demonstramos o teorema da separatriz. Uhum. Não é? E naquela época, não é? Esse teorema da separatriz era procurado pelos dijoneses, em particular pelo Mussi. Não é? Eu lembro perfeitamente que eu escrevi uma carta para o Mussi, dizendo que tinha uma demonstração do teorema, mas estava faltando um teorema de índice, cujo enunciado é esse aqui. Né? Mas a parte preliminar já aparecia a resolução de Seidenberg? E... Sim. Tudo isso já se utilizava. Né? Mas faltava o teorema do índice. Eu lembro que escrevi a carta, dizendo, olha, a demonstração está aqui, e estamos tentando demonstrar o teorema do índice. Né? Mas naquela época... Né? Cartas demoravam para ir até a França. E quando nós fizemos isso, era o mês de julho. Então eram as férias lá na Europa. E então o Mussi costumava tirar férias de 3 meses. Ele ia fazer pesca submarina. Então só quando ele voltou e viu o teorema que ele tanto estava procurando, ele começou a bater na mesa, dizendo, arrancar os cabelos, porque disseram, eles acharam. Quando ele me mandou uma demonstração do teorema do índice, o Mussi, nós já sabíamos demonstrar. Então, essa demonstração que aparece no trabalho original, ela foi feita em Berkeley, foi feita só independentemente, mas ela nasceu disso, da procura de uma demonstração para o teorema da separatriz, né, e da necessidade que nós tínhamos de, para demonstrar, aprender teoria de superfície de Riemann que a gente não sabia. Que além do seu trabalho acadêmico como pesquisador, você formou vários alunos. Todos eles extraordinários. Esse é um ponto que eu gostaria que talvez você pudesse elaborar um pouco mais sobre. O primeiro aluno que eu tive foi o Alcides, imagina. O Alcides, ele me ensinava matemática. O Alcides sempre foi brilhante, uma máquina de fazer teoremas. E o... Simultaneamente, eu tinha o Ayrton de Medeiros, que fez uma tese precisamente sobre singularidades de formas diferenciais, que virou um monumento. Essa tese dele é um monumento, ele é uma referência da área. Tem grupos na França que se interessam em fazer esse tipo de matemática. A tese e um trabalho subsequente do Ayrton foram uma marca extraordinária. Então eu tive vários alunos que realmente com os quais eu aprendi muito, né? O Bruno Escardo também foi um aluno extraordinário. O Bruno foi algo assim fora do comum. Quando ele me pediu para eu orientar a tese,
Ele me disse que queria fazer a tese em 6 meses. Aí eu não sabia com quem estava falando, né? Se era uma pessoa normal ou não, né? Então eu comecei a testá-lo, a dar alguns problemas, né? E eu dei um problema geral, né? E era estudar as estruturas transversalmente projetivas de foliações com singularidades. E não é que em 6 meses ele me fez uma tese. E foi uma coisa fantástica, né? Ele encontrou o caminho, ele deu uma muito forte matematicamente, uma versatilidade extraordinária. O Osseimo Vazati é outro que acabou não sendo meu aluno, porque eu tinha muitos alunos, passei para o Alcides. São pessoas muito, muito fortes que vieram. E o Jorge Vittorio, que hoje em dia é professor do IMPA também, que foi meu aluno, muito, muito forte. São estudantes que ensinam matemática ao orientador. Por outro lado, voltando um pouco à questão do Harold, você comentou dessa sua ida com o Eduardo Campos a Paris, né? Quer dizer que nessa época, tanto o grupo de sistemas dinâmicos aqui do IMPA já tinha uma interação muito forte com muita gente na França, né? E vocês também, né? Sim. Dessa. Sem dúvida. Então isso eu acho que foi, você considera isso um fator muito... Bom, a França sempre foi uma referência fortíssima na carreira do pessoal de sistemas dinâmicos, né? Nós incluídos, né? A classificação interna de sistemas dinâmicos é uma classificação de afinidade pessoal, né? Se não formos ver as áreas são todas equações diferenciais, né? Isso inclui todo o grupo de dinâmica complexa. Eu, inicialmente, o foco de atração, não é? Isso na década de 70, para nós era o IHS, porque estava lá Tom, estava lá o René Tom. Então ele era um foco de nossa atração. E era muito difícil ir à Europa. Ir à Europa no fim da década de 60 era quem voltava de lá tinha que contar o que tinha visto, tinha que, né, dizer o que tinha. Era uma coisa difícil, não havia dinheiro para passagens diárias. E uma outra ponte de apoio para finalmente ir no IHS foi o ICTP. O ICTP se tornou um centro de reuniões de sistemas dinâmicos a partir da relação que havia com os ingleses, com o Zeeman mais particularmente, e que faziam encontros periódicos, não é? Coordenados do lado brasileiro pelo Jacó, e que passava a ser uma ponte para irmos finalmente à França. É? Quem provocou o vínculo entre meu grupo e o grupo do Robert Mussy foi o Harold, que uma correspondência que eu trocava com ele de vez em quando, ele me mencionou a existência de matemáticos em Dijon que estavam fazendo uma matemática semelhante. Na época, o Robert Mussy estava fazendo integrais primeiras, classes infinito, usando o teorema de Malgrange, de preparação de Malgrange para classes infinito. E então isso estabeleceu um vínculo com Dijon extremamente frutífero, porque foi uma época, estamos falando já dos anos 78, quando os franceses de dois lugares, os franceses de Dijon e os franceses de Estrasburgo, né,
Em Estrasburgo estava além do Reb, mas já de idade, estava o Jean Martinet e o Ramis, o Jean-Pierre Ramis. E em Dijon estavam os dois alunos do Harold, o Robert Mouchy e o Robert Roussary. Então nós fizemos um acordo entre o CNRS e o CNPq, na nossa área, que implicava na vinda, todos os anos, muito pouca gente, um ou dois de cada lado, e aí nós passamos a abrir o contato com Dijon e com Estrasburgo. Então deixou de ser só IHS, nós íamos também a esses dois lugares. Aí já tinha aparecido Paulo Sade, o Alcides Lins Neto, e então se formou de fato um grupo muito grande, porque aí só se acrescentaram todos os alunos desses grupos, né? Então foi uma época, aí apareceu Matei, apareceram outros alunos de Dijon, de Estrasburgo. Foi uma época muito, muito interessante. De uma certa forma, foi essa escola de Reb e de Malgrange que acabou modelando o tipo de matemática que nós estávamos praticando. Mas o Felipe Cano, a relação... Felipe Cano foi depois. Felipe Cano foi depois. Eu soube da existência de Felipe Cano pelo Le Duntran. Que, aliás, fez uma exposição do seu trabalho no Annals, né? Lá em Palaiseau. Acontecido está lá na época. Foi de entusiasmo, assim, fora de comum. Né? Sim. Eu tenho a impressão de que eu não conhecia ele pessoalmente ainda, ao Le. Mas quando eu conheci, uma das coisas que ele me falou é da existência do Felipe Cano e do Aroca em Valladolid. E então, quando houve uma reunião em Dijon, se não me engano em 78, ou talvez um pouco depois, saiu publicado no Asterix, Journée Singulière. Nessa época, eu escrevi para o Mouchy, para que convide o Felipe Cano, e o Felipe foi lá. Foi aí que eu conheci o Felipe. Isso fez esse vínculo. Gerou neto já, não é? E tem netos, e tem associados. O Márcio é um dos associados a esse grupo, né, que foi posteriormente. Posso lhe provocar por outro César? Sim. Isso foi com você que eu escutei o Valierros. Ah, pois não. Los Heraldos. Sim. É fantástico. Sim. Eu acabei de dar um presente da obra poética de César Vallejo ao ministro Aldo Rebelo. Porque eu estive com ele algumas semanas atrás, numa missão inusitada, mas interessante, em que ele fez questão de me convidar a ir ao Paraguai, onde o INPA mantém uma relação. Nós temos 5 alunos paraguaios, e ele então me convidou para irmos lá, e no caminho conversamos muito, ele já esteve no Peru, e ele era fascinado por César Vallejo. Então, posteriormente, me encontrei 2 semanas atrás com ele, numa reunião da Olimpíada, em Florianópolis, e levei para ele um presente das obras de César Vallejo. Maior poeta peruano. Chegamos ao Peru. Sim. É porque a gente começou do final. Agora eu quero voltar às origens, às suas reminiscências. Sim. Quer dizer, como é que foi essa sua infância, o seu crescimento? O que te motivou a matemática? Te trouxe para cá? Olha só. Pois é, essas reminiscências... O Peru é um país muito mais difícil que o Brasil, né? É muito mais, muito mais duro, né? É um país pequeno em relação ao Brasil, é um sétimo da área, um sétimo da população, um sétimo do PIB, um sétimo de tudo que é o Brasil, né?
Mas o Peru não é um sétimo nas Olimpíadas Internacionais de Matemática. Não? Você sabe que o Peru ganha do Brasil nas Olimpíadas Internacionais de Matemática. O Arturo me falou. Está ganhando já de vários anos. É, muito bem. Eu nasci numa família modesta, né, no Peru, em que o Peru tinha várias características interessantes. Primeiro, a educação pública muito boa. Naquela época, nós estamos falando da década de 50, universidade gratuita, né? Uma rede de universidades nacionais, né, gratuitas, que permitem uma ascensão social pela educação, né? Então, esse é o caminho que eu segui. E a perspectiva natural, guiada pela minha família, não é? Especialmente por meu pai, é de que devia seguir a carreira de engenharia ou a carreira de medicina, como é aqui, não é? Só que a carreira de medicina era uma carreira longuíssima, porque eram 7 anos de estudo, mais 2 anos de prática, eram 9 anos de estudo antes de se formar na faculdade de medicina de lá. E isso me preocupava, né, porque era um período muito longo. Então eu optei pela engenharia. E a opção pela engenharia foi a opção pela engenharia de Minas, que é a engenharia mais forte que há no Peru, né, porque é um país essencialmente mineiro. Para entrar nessa faculdade, era extremamente difícil. Naquela época, era, a proporção era 1 em 1000 que entrava. É uma demanda extraordinária por essa universidade, que é a Universidade Nacional de Engenharia, a UNI, onde estava a única faculdade de engenharia de minas do país. E o exame para ingressar nessa universidade era essencialmente matemática. Então, eu preocupado com o meu futuro, 2 anos antes de prestar esse vestibular, eu comecei a estudar matemática por minha conta. Né? Estudando os exames de admissão, pegando livros aqui e ali. Né? Eu comecei a perceber de que eu estava aprendendo algo a mais que o nível normal, quando uma vez presenciei, já no último ano da escola secundária, eu vi um professor de longe, que normalmente eu fazia pergunta para o professor, né? Eu vi o professor de longe e ele me viu, e aí ele se escondeu e fugiu. Ok. Porque ele não gostava de que eu fizesse perguntas de matemática para ele, embaraçosas, que ele não podia provavelmente responder, né? Isso me deu uma ideia de qual era o nível que eu tinha, né, de matemática. E, de fato, eu lembro perfeitamente de que eu era uma espécie de reduto onde meus colegas vinham a fazer as perguntas, né, para eu resolver, né. E quando entrei na universidade, entrei muito bem colocado, entrei na Faculdade de Minas, né, mas a universidade foi uma decepção. Apesar de ser, enfim, o Peru tem a primeira universidade das Américas, não é isso? Sim, é verdade, sim. Mas a qualidade não era essa coisa. A qualidade era fraca, os professores todos engenheiros, não é? Que tinham suas empresas, então aquilo era um bico, não é? Os cursos de matemática muito fracos, né? Então foi uma decepção. E em particular a Faculdade de Minas, né, foi uma decepção maior, porque eu cheguei até o segundo ano da Faculdade de Minas, fiz um estágio numa mina a 5.100 metros de altura no departamento de Puno, né, que foi o suficiente para eu chegar à conclusão de que esse é um caminho errado. Né. E então, teve que idade essa? Aí eu tinha 18 anos de idade. Aí eu mudei para... Dentro da universidade existia uma recém-criada
Faculdade de Ciências Físicas e Matemáticas, né? E lá fui eu, né? Para a tristeza do meu pai, né? Que pretendia que eu fosse um engenheiro e ia ser um pobre professor, né? Esse era o destino que me esperava lá. E nesse trânsito, conheci um grupo de matemáticos que sabiam mais matemática que os engenheiros, né? Eram engenheiros também, na sua maioria, davam aulas nas universidades e formavam um grupo, né, de clandestino que tinha um local onde se reuniam e faziam seminários, né, e me convidaram para... Era uma espécie de burbaqui, mas muito mais modesto, né? Você tinha um grupinho que tinha um conhecimento elementar de matemática, né? E convidavam bons alunos, né? E aí eu fiquei sabendo de que um dos alunos que eles tinham tido e que estava terminando o seu doutorado no Brasil era o Jorge Sotomayor. Então era um grupo que detinha contatos com o exterior, né? E então, quando eu estava estudando com esse grupo, simultaneamente na universidade, me faltavam ainda 2 anos para concluir a universidade, né? Eu estava no terceiro ano. E meus professores acharam por bem que eu devia sair de lá, porque não havia mais o que aprender, né? E eles eram cruéis, porque eles me deram, eu lembro perfeitamente de que eu fiz seminários com um livro recém saído, que era o livro de Dieudonné, de análise moderna, em que você começa a fazer análise em espaço de Banach, né? Era uma coisa bem dura, né? E eles me faziam ler essas coisas. Mas, ao mesmo tempo, esse instituto clandestino tinha uma biblioteca. E nessa biblioteca havia livros brasileiros. Estavam os livros do Elon Lima. Incrível isso. Estavam falando de que ano? Estavam falando do ano 63, 64. Em 1964, Sotomayor voltou ao Peru já doutorado no INPA. E o Sotomayor tinha feito... Luiz de Camões já. São Clemente. O Sotomayor tinha feito, era um dos 3 doutores formados pelo Peixoto nesse ano. Um era o Ivan Kupka, primeiro doutor do INPA, outro era o Sotomayor, e outro um matemático mineiro, que não me lembro o nome, mas já vou lembrar. Né? Eram os 3 alunos do Peixoto, né? Então, em 64, volta lá o Sotomayor e com ele comecei a fazer mais seminários mais sérios, né? Porque o Sotomayor já era um matemático melhor formado. E nesse momento resolvem me mandar ao Brasil. E o destino meu era o INPA, né? Era esse meu destino, mesmo não tendo me formado no Peru. E aí... que acontece? O professor maior, o líder lá no Peru, era uma pessoa com muitos contactos, né, em toda a América Latina. E convidavam ele para reuniões de educação, de comitês, né? E eu já tinha a garantia que vinha para o INPA. Aí acontece, no mês de dezembro, né, de que esse meu professor, o Tola, é convidado para uma reunião aqui no INPA, em que se reunia um pequeno comitê de educação matemática. Então, o Tola estava convidado também, fazia parte, talvez, o Nachman, né, vinha o Stone, dos Estados Unidos, né, para essa reunião no INPA. E então o Lindolfo, que era diretor do INPA, convida o Tola para ir no aeroporto do Galeão a receber o Stone,
que estava chegando dos Estados Unidos. E quando chega, antes de chegar o Stone, eles encontram o Elon Lima no aeroporto, vindo da Universidade de Brasília. Ele vinha de Brasília, fazia escala no Rio de Janeiro e estava esperando o avião para ir para Berkeley, nos Estados Unidos. E então o Tola, que conhecia o Elon, disse: olha, tem um garoto lá que estamos mandando para o IMPA. Aí o Elon disse: manda para Brasília. O Elon, quem que vai imaginar que num aeroporto vai se encontrar o Tola? E então, quando o Tola voltou a Lima, ele me disse: olha, você tem duas opções, ou você vai para o IMPA ou você vai para Brasília. Mas eu já tinha lido os livros do Elon, tá? Em especial esse livrinho de Teoria das Variedades, que é um livro encantador, né? E o Sotomayor me falou da personalidade do Elon, e então eu resolvi rapidamente, vou para Brasília. Então eu fui para Brasília, foi assim que eu cheguei a Brasília. Em Brasília estava o Manfredo do Carmo, era um bom centro, a universidade de primeira linha. Tinha muitos matemáticos, era uma dezena de matemáticos. Tinha um Alberto Azevedo, talvez estivesse lá na época. Não conheci o Alberto, não. O Alberto foi depois, acho. Uhum. Mas tinha vários. Muitos deles foram fazer... O Antônio Conde foi fazer doutorado em Chicago. Você estava na época da demissão? Eu estava na época da demissão. Eu assinei a demissão. Eu assinei, não sei como assinei isso, é uma loucura assinar isso. Sendo estrangeiro, né? Uma expulsão imediata, mas eu assinei uma carta de demissão. Na física tinha o Salmeron, não? O Tiomno, não? Tinha um bom grupo de psicologia experimental, tinha música, tinha arquitetura, o Niemeyer estava lá. Olha, era uma vida de universidade, de primeira linha, e era um modelo de universidade diferente do resto, porque na USP, na Universidade do Brasil... Criação eram... do Darcy Ribeiro, não é? Foi criada por Darcy Ribeiro. Na USP, na Universidade do Brasil, que é a atual UFRJ, eram as cátedras que prevaleciam. O modelo da Universidade de Brasília era outro, era o que é atual moderno, de divisão em departamentos, com professores, não existiam as cátedras. Né? Eu conheci o Spanier lá, o Spanier foi visitar Brasília. Era um trânsito de bons matemáticos. Mas aí veio uma crise política, eu cheguei em 65, em abril, a crise política aconteceu em outubro, e então aí demissão de todo mundo, e a mim me coube vir para o Rio de Janeiro, finalmente no IMPA de novo, né, como era originalmente, mas com vínculos já com o Elon. O Elon tinha me recomendado ao Smail, e então aqui no IMPA eu vinha passar um ano para esperar para ir em 67 para os Estados Unidos. E aí acontece uma coisa extraordinária. Aí eu recebo, estando na rua São Clemente, eu recebo uma carta de um matemático norte-americano de Berkeley. Olha, acho que foi o Taub. Taub. Naquela época. Ele estava encarregado, por algum motivo, das admissões dos estudantes. E aí ele me manda uma mensagem: senhor Camacho, por favor, envie-nos alguma documentação de que o senhor completou a graduação. Eu não tinha nada de graduação, eu não tinha nenhum documento. Eu não tinha feito a graduação. Não é? Entrei em pânico. Mas o Elon estava em Berkeley. Então eu escrevi para o Elon: Elon, estão me pedindo isso, eu não tenho. O que, que eu faço? Não é? O Elon nunca me respondeu. Mas quem me mandou outra carta foi o Taub, dizendo: olha, diante da recomendação do professor Lima, o senhor está admitido. Um exemplo de informalidade que o Brasil ainda não tem, né? Sim, mas que o IMPA continua a perseguir.
Nós continuamos a perseguir, mas por outro lado, a formalidade brasileira ainda não permite dar um título de doutorado a alguém que não tenha uma graduação. Mas o Zé Felipe... O Zé Felipe teve vários exemplos. Né? O Zé Felipe... mas o título dele foi em Oxford, não é isso? Não foi aqui, foi nos Estados Unidos. Na Inglaterra. Recentemente, eu nem sabia, porque essas coisas eu não, nem prestava atenção, né? Toda vez que me deixassem passar. Né? Depois do doutorado, bom, eu tive o título, um diploma. Eu fui convidado para vir para o IMPA. Esse diploma serviu para eu ter um emprego aqui. Mas recentemente eu soube de que eu não posso ter um emprego numa universidade brasileira, por exemplo. Não pode. Sem um diploma de graduação, você não pode. É incrível isso. É absurdo, né? É um absurdo isso. Né? Mas então, esse exemplo é muito ilustrativo, né, de como um país como os Estados Unidos é muito mais ágil, né, e muito mais inteligente também, né, porque é óbvio que é uma opção muito mais certeira você dispensar esse tipo de formalidades. Eu me lembro que em 62 eu fui aluno na cura de geometria diferencial de Berkeley, lado de mim foi Manfredo. E não conheci o Brasil, não conheci nada da América do Sul, nunca saí dos Estados Unidos. E depois, em 63, ele falou que eu vou voltar para o Brasil. E por que você volta para o Brasil? Estados Unidos tem tudo o que você quer. O que você vai fazer lá? Ele fala que ele quer fazer as coisas para o Brasil. Dois anos depois, eu encontrei Alan Lima. Eu fui à Colômbia. Alan Lima foi o mesmo escritório que eu. E ele faz matemática muito boa nessa época. Foi convidado para Milner para ter um emprego em Princeton. E eu falo, Alan, você não vai... Fala, não, cara, isso, Princeton. Ele fala, eu vou voltar ao Brasil. Preciso fazer as coisas para o Brasil. Ele voltou para o Brasil. É isso, essa mentalidade existia. Quando eu fui enviado para o Brasil, né, por esse grupo de matemáticos, havia um plano. Não é? O plano era fazer um instituto de matemática em Lima, no molde do que era, nessa época, o IMPA. O IMPA era uma exceção. Então, a ideia era criar-se um IMPA no Peru. E dessa maneira, tinham mandado o Sotomayor a fazer um doutorado no IMPA, que fez com o Peixoto. Me mandaram a mim ao Brasil. Mandaram a Neanto Saavedra para a França. Finalmente, ele fez um doutorado com o Grothendieck, mas depois largou a matemática. Então, essa era a ideia. Mas o que aconteceu? Criou-se um instituto, com a ajuda da Fundação Ford, fizeram um prédio, tiveram uma excelente biblioteca para a época. Então, estava tudo indo na linha, né, prevista. Mas, em 1968, quando eu estava em Berkeley, né, houve um golpe de Estado de Velasco Alvarado, no Peru. Não é? E uma das primeiras leis, decretos, que Velasco fez foi de extinguir os institutos de pesquisa das universidades, porque com isso ele extinguia uma série de institutos de estudos sociais, de oposição, e lá se foi o Instituto de Matemática. Então, quando eu me formei em 71, o plano original não existia mais. Eu devia voltar ao Peru. Mas aí eu recebi um convite do IMPA para vir ao IMPA. Então eu aceitei vir para o IMPA. E você trabalhou para o Peru também todos esses anos? Você faz as Sim, coisas para o Peru? Pois é, essa ideia finalmente de se fazer um instituto lá, acabamos fazendo o instituto. Esse instituto existe lá, é o Instituto de Matemática e Ciências Afines, que vocês conhecem. O Harold não conhece, mas vocês dois conhecem. Eu não sei se você conhece o local novo. Eu,
Bom, eu visitei um local que me parecia bastante novo. Instalações muito boas, o INCA, né? Isso. Esse instituto está... Mas você visitou o velho também, que era uma casa antiga. Sim, que tem uma carruagem. Isso. Sim. Depois tem um local novo, né? Moderno. Então, esse local, essas são as voltas que dá, né, a vida, né? Esse local foi financiado por empresários mineiros. Né? O novo local do INCA lá foi doado por empresários mineiros. E na origem dessa doação estão meus amigos da Faculdade de Minas de 62. Né? Aos quais localizei e foi interessante ver, né, o que aconteceu com essa geração de estudantes que faziam mineria. Né? Vários ficaram ricos, né? Mas vários também morreram por causa do Sendero Luminoso, que durante a década de 70, né, reinou durante 30 anos lá no Peru. E em muitos casos provocava mortes nas minas. A questão dessas coisas na América Latina, né, você leva uma eternidade para criar. Exatamente. E não, às vezes exatamente, assim, você acaba com elas. Né? É, mas a gente espera que o INPA mantenha. Bom, esse fenômeno de desaparecimento de instituições, esse é um fenômeno mais de Hispano-América, né? Que são países mais radicais, né? Por meio de um decreto fazem desaparecer as coisas. Aqui no Brasil não é bem assim. As instituições, elas se degradam. Elas não desaparecem, elas se degradam. Triste. Sim. Elas vão se deformando, mas elas não desaparecem. Né? Então, o INPA está muito longe, né? Hoje em dia de chegar a esse ponto, mas estamos na América Latina, isso pode acontecer, sem a menor dúvida, mas é preciso ter muito cuidado com isso. Né? Isso, olha, hoje em dia, realmente o INPA é uma exceção no meio acadêmico, não é? Comparado com qualquer outro instituto de pesquisa, mesmo em outras áreas, ele se distingue não somente pela qualidade, né, e a produtividade, mas ele se distingue também por ser muito eficaz, muito eficiente, né, a sua estrutura toda é muito forte. Então, eu venho dizendo no Conselho de Administração de que isso, ao mesmo tempo que é um motivo de orgulho, também é um motivo de preocupação, porque você não mantém ilhas. Né? Ou tudo melhora e isso se torna uma coisa natural, não é? Ou o resto vai acabar encolhendo o INPA. Não é? E então, essa é minha maior preocupação. Não é a extinção, mas é a degradação. Hoje em dia, as universidades brasileiras, elas estão degradadas. O corporativismo é uma doença que pegou, né, dentro da universidade. Então, esse tipo de corporativismo, né, não pode contaminar instituições como o INPA. Isso seria muito ruim. Eu acho interessante comparar a trajetória da física no Brasil, que historicamente foi multipolar, não é? Quer dizer, tem institutos considerados bons em São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, etc., não é? Enquanto que na matemática tem um Everest, tá certo? Com a imensa planície em volta. Não é? Mas é uma planície comparável com a física, né? Não localmente, não assim considerado, porque para você ter
cursos de matemática nas universidades bem conceituados, com aquela conceituação CAPES e tal, é muito mais raro do que física. Não é? Os de física, como não tem um que desponta e diz, olha, a régua passa aqui, vocês estão longe, termina tendo essa... Mas eu acho que a minha impressão é de que a matemática nas universidades é tão boa quanto a física. Acontece de que nós temos um IMPA. E nas decisões desse comitê, o IMPA acaba sendo uma régua. Uhum. Não é? E então o resto acaba tendo uma referência menor. Não é? Agora, o que está acontecendo, a meu ver, na Universidade Brasileira, é de que ela atingiu um valor assintótico superior que não vai superar. A menos que se mude toda a gestão. Não é? Uma coisa que é fundamental num departamento qualquer, física, matemática, é a renovação do quadro científico. Hoje em dia, numa instituição moderna... E metas mais ambiciosas, né? Metas mais ambiciosas, mas justamente isso está vinculado à qualidade do quadro científico. Então, a qualidade do quadro científico não pode depender de um número de vagas determinadas por outros motivos desde Brasília. Isso não faz sentido. A estratégia da instituição... Se ela demanda contratação, então essa contratação tem que haver. Né? Então, isso é o que está provocando um limite superior de desempenho, mesmo dos melhores centros dentro das universidades. Então, esse limite superior o IMPA não tem. Esse é o ponto crucial. Estamos falando que o IMPA contratou, nos últimos 12 anos, contratou 18 matemáticos. Isso não acontece nas universidades, isso não acontece nos outros institutos de pesquisa. Numericamente pode até acontecer, mas com o nível, com esse nível, padrão de qualidade, com esse nível, padrão não. Científico, pois infelizmente... É. Pois é. Até pelo processo de... O próprio processo, né, de seleção, né? Cartorial nas universidades, né? Pois é, são essas coisas, né? Que toda essa gestão que tem que... A começar pelo diploma de graduação. Começa por se aí. Se não, né, tem, não pode. Exatamente. Nem... As provas didáticas feitas em português, isso elimina toda uma força do exterior. E aí um lugar ou outro já se flexibiliza. Já se fala em mudar, um, né? Um pouco, mas... Enfim, como é que você ainda arruma tempo para continuar fazendo matemática de qualidade? Pois é, a partir de alguns meses vou ter muito mais tempo, né? Porque estou deixando a direção do IMPA, o que me dá uma certa satisfação também de voltar com mais intensidade à matemática, né? É a estrutura que eu montei dentro do IMPA. A administração do IMPA tem pessoas de altíssima qualidade rodeando o diretor. Então, um bocado do trabalho que normalmente se associa a um diretor é diluído por uma assessoria de alta qualidade que nós temos aqui. Então, eu tenho tempo para isso. O diretor, o que eu reconheço nesses anos de direção que eu tive, é de que é muito importante, o papel do diretor é muito importante, quando ele está, passa a ser relevante, extremamente relevante, quando ele está atento a oportunidades. São oportunidades que fazem. E a vontade de fazer esse trabalho, né, quando as oportunidades aparecem. Né. Eu imagino de que em muitas situações, alguém que se depara com a possibilidade de fazer uma Olimpíada para 20 milhões de alunos, né? Deve haver umas reações também de por que vou me meter a fazer uma coisa dessas. Não? Ainda mais contra meus colegas, porque a maior parte dos meus colegas era contra essa atividade. Não é? Então, é preciso também ter a disposição de querer fazer. Né? Isso que estava comentando com o Harold, né, recentemente, né?
essas cátedras do Simons, não é? Isso é absolutamente natural que passa pela cabeça de alguém, não é? O Simons já faz isso no mundo inteiro, então por que não pedir ao Simons? A pergunta é por que ninguém pediu antes aqui no Brasil, não é? Então tem esse processo, né? Você vê a oportunidade, mas ao mesmo tempo você tem que ter uma vontade e disposição para enfrentar e resolver o problema. Eu quero falar um pouco de assuntos de matemática no IMPA. Você tem ideias de que assuntos pode ser desenvolvido no futuro? Que domínio de matemática podemos trazer no IMPA? Bom, quando eu penso em áreas da matemática, eu não penso somente em IMPA. Eu acho que a maneira correta de pensar é a matemática que o Brasil precisa. Porque o IMPA é um lugar limitado, não é? É impossível o IMPA ter 30 áreas diferentes de matemática, porque somos... Mas o Brasil, por outro lado, é muito vasto, que pode albergar todas as áreas de matemática. Tá? Então, eu acho que o papel do IMPA é ter algumas áreas importantes, fundamentais, e, por outro lado, induzir o Brasil a ter outras áreas, a desenvolver outras áreas que o Brasil precisa e não tem. Então, esse programa de pós-doutorado de excelência, em que nós ficamos com algumas vagas, mas distribuímos a maior parte delas para as universidades, vai nessa linha, é a ideia que está por trás. Não é? Vai nessa linha. Agora, o IMPA precisa de linhas fundamentais, certamente, aritmética, não é? Teoria de números, é algo que reclamamos há muito tempo, e o IMPA não tem, é uma coisa fundamental. A primeira ajuda que estamos tendo concreta é do Harald Elfoth, que virá agora periodicamente ao IMPA. Outra área que é fundamental é lógica. Nós não temos lógica, não é? que se preze. Houve já lógica na USP, em outros lugares no sul do Brasil, mas não existe uma coisa estabilizada na área de lógica. Física matemática, de extrema importância, não é? Hoje em dia, também não está sendo estão havendo iniciativas em vários lugares, em particular em São Paulo, aqui também no Rio de Janeiro, mas é algo que se requer fazer de uma maneira mais sistemática. Alguns anos atrás, o Simons apoiou a criação de um instituto de física e matemática nos Estados Unidos. Tá? Então, isso é uma coisa importante. Teoria da representação, nós temos, chamamos temos aqui o Eluani, mas isso é uma área vastíssima. Acho que qualquer um de nós pode apontar áreas de matemática. Matemática financeira, que você pensa? Matemática financeira, nós instituímos de maneira muito parcial, vinculada ao Jorge Subelli, porque ele tomou a iniciativa de trazê-la. Eu sou favorável à matemática financeira. Agora, eu não acho que seja uma linha primária de matemática. É claro. Isso é uma aplicação. Uhum. Né? O que sim eu acho é de que está chegando o momento. O Brasil está amadurecendo, suas indústrias estão amadurecendo. Está chegando o momento do Brasil pensar num instituto de matemática industrial. Na forma de um balcão. Né, que, na forma do INRIA ou de outros institutos que existem no mundo, né, de um balcão que atende o cliente, que é a empresa que vem com problemas matemáticos importantes e que podem gerar patentes, né, que podem ser divididas com a instituição. Esse modelo de instituição é extremamente complicado, requer já uma maturidade matemática e de outras áreas muito solidamente estabelecidas, porque na realidade um problema que tem alguma fonte matemática, ela não é só matemática, ela vem com uma série de coisas
entorno que requer biólogos, engenheiros, computeiros, enfim, uma série de... Né? Então é uma coisa mais complexa. Perdão. O balão de ensaio que teve com o Paraná prosperou? Está prosperando, está funcionando muito bem, concentrado sobretudo em otimização. Né? Mas existem já experiências muito interessantes. Acabei de visitar algumas semanas atrás o TechGraph, aqui na PUC, um instituto que hoje em dia tem entre alunos, estagiários e pesquisadores, são 400 pessoas que estão lá. Elas trabalham exclusivamente com a Petrobras e resolvem todos os problemas de software que aparecem na Petrobras. Então, isso nasceu de um pequeno grupo de pesquisa, que, aliás, contava com a participação de matemáticos do INPA, como Luiz Henrique Figueiredo, o Paulo César Pinto Carvalho, e que se transformou aos poucos num instituto respeitável. Então, a Petrobras é uma demandante, né, de software, né, de extrema complexidade. As empresas, à medida que vão progredindo, vão precisar de mais matemática. Então, eu acho que está se avizinhando o tempo, está chegando um momento em que será oportuno ter um instituto de matemática industrial. O Harold se surpreende de que matemáticos brasileiros voltem ao Brasil, né? Depois de de conhecer o paraíso que são os Estados Unidos. Sim, mas o Berkowitz, sabe a história do Berkowitz? Não, ok. Enfim, acho que é o tipo um super físico, super string theory, sei lá. Então tem um crítico profundo aí da área de string theory, que é o Smalling, se não me engano. Pois com todas as letras, um parágrafo inteiro, Berkowitz, o que ele foi fazer no Brasil? Está lá em São Paulo. Exatamente, está lá em São Paulo. É isso mesmo, exatamente. Mas você sabe de que tem um matemático famosíssimo, né, que deixou os Estados Unidos para ir para a França. Numa época em que o predomínio era a escola Bourbaki. Professor, chega um matemático. Coca-Cola, professor. Então, esse é o Harold Rosenberg. Sim, né, que mudou a matemática francesa, né, sim, em bons aspectos, né, da geometria. Que bem mesmo. Mas as condições de matemática a Paris foi muito, muito bom. Aqui o Brasil teve quase nada. Nessa época de ter se pouco possibilidade de fazer pesquisa, e tudo esse Manfredo, Ellen voltando para o Brasil. Mas isso é, ao mesmo tempo, bom, é um trabalho pioneiro, né? É. Ao mesmo tempo, o que atrai, a mim, por exemplo, o que me atraiu a vir para o Brasil, ou eu voltaria ao Peru do mesmo jeito, é de que o esforço individual, o que um indivíduo pode fazer num país, é uma coisa extraordinária. É. Já nos Estados Unidos, o esforço individual é muito mais limitado. Porque, verdade. Não é? Porque verdade. Você tem todas as estruturas que já estão estabelecidas. É. Né? Olha, eu acho que tem um pouco também que nos anos 50 e 60, fins dos 50 e 60, tinha um certo otimismo vivido, sim, aqui no Brasil, sim, que educou Manfredo, educou, sim, Elon. Sim, sim, sim. Tá, sim, certo? Sim. Nós somos parte, sim, disso. Isso. Não é? E hoje em dia essa coisa social se esgarçou. Está entendendo? Quer dizer, uma boa parte da juventude se forma achando que é cidadã do mundo. É diferente. O mundo tem que ser cada aldeia. Você vê, a Universidade de Brasília dessa década de 60 era isso. Sim. O Salmeron, ele deixou um emprego no CERN da Suíça para ir a Brasília. É uma coisa extraordinária. É. O Elon, não é, que, como você diz, voltou ao Brasil, foi a Brasília. Brasília tinha, em 65, tinha 5 anos de idade. Era um deserto aquilo lá, não havia nada. Sim, mas pois pulsava, né? Mas havia uma vontade, coração, de fazer alguma coisa, mesmo diante de obstruções gigantescas, né, que eram os governos militares, né, para uma atividade
juvenil, né, científica, é realmente extraordinário. Mas hoje em dia, o jovem brasileiro fazeria a mesma coisa? Eu acho que isso mudou, né? Eu penso a Fernando Koda, brasileiro, matemática de qualidade formidável, e foi para Princeton. É. A IMPA foi uma coisa muito, muito triste para a IMPA, porque ele teve alunos muito bons, teve estatura formidável, e foi embora. Eu fiz uma proposta irrecusável para o Godá, mas ele recusou. Pode ser um hiato temporal, pode ser uma coisa... Pode. Enfim. Pode. O Godá tem vínculos com o Brasil muito fortes, né? Ele... Quando que ele começa a perceber que não tem tapioca tão boa lá? E muita neve, né? Essa coisa de neve também. Aquele frio horroroso, né? Não é? Você poderia falar como você conseguiu a família Moreno dar essa terra para a IMPA? A família Marinho. Marinho. Os irmãos Marinho. Essa foi um incidente interessante. Eu conhecia o Roberto Irineu Marinho porque quando o IMPA começou a ficar em evidência por causa da OBMEP, não é? Os jornalistas passaram a nos procurar. E teve um jornalista da revista Veja, mais particularmente da Veja Rio, que passou algumas semanas aqui e fez um artigo sobre o IMPA. Eu lembro. Né? Cheio de erros esse artigo. Está cheio de erros. E então, nesse artigo, ele foca o IMPA, ele fala no Arthur Ávila, se não me engano, ele dá um espaço grande para a computação gráfica, né? E na capa aparece o Diego Neab, né? Na capa, e a Carolina Araújo, os dois aparecem na capa, né? Como jovens pesquisadores. A Piauí também fez uma edição também com... material, não é? O quê? Piauí. Também fez a Piauí, mas era outro assunto. Aqui era sobre o IMPA. Uhum. Né? E aí, isso foi no dia domingo. Na segunda-feira, eu recebo um telefonema de uma senhora que se apresenta dizendo de que o chefe dela gostaria de fazer uma doação para o IMPA. Ela não queria me dizer quem era o chefe dela. E então eu disse, mas ela queria vir me visitar, né? E então ela veio, né? Sentou aqui, conversamos, e aí ela me disse quem era o chefe dela e o que queria. Ela disse que queria fazer uma doação, que era para eu dizer de que maneira podia ser feita, mas ele queria apoiar computação gráfica. Uhum. E que o chefe dela era o Roberto Irineu Marinho. Então, que tinha lido o artigo da Veja, né, e que se interessou. Então eu disse que tudo bem, então ele fez um cheque, foi para o laboratório do Luiz Velho, não me lembro bem quanto que era, mas 400 mil, 500 mil reais, era um dinheirão. Mas o Jonas foi um pouco uma ponte aí também? Quem? Jonas, não? Não, Jonas não. Isso foi direto. Isso foi a revista Veja Rio que o Roberto não viu e mandou a secretária. Muito bem. Aí, para agradecer a doação, nós marcamos uma visita ao Roberto Irineu Marinho, eu e o Luiz Velho. Não é? E então aí eu fiquei conhecendo o Roberto Irineu, né, uma pessoa muito amável, né, e de vez em quando trocávamos mensagens. O Roberto Irineu é ótimo para o e-mail. Manda uma mensagem, puf, responde na hora. Né, e algumas ajudas aqui, algumas ajudas ali. Comecei a solicitar mais evidência da OBMEP no Jornal Nacional.
Então, coincide com uma evidência maior da Olimpíada de Matemática na TV Globo. Isso pode ser mapeado. Ele começou a ajudar dessa maneira. E aí, um belo dia, aparece aqui o Marcelo Viana, que me pede que promovamos um encontro com Roberto Irineu Marinho, porque ele queria pedir ao Roberto Irineu que ajude na divulgação do Congresso Internacional de Matemáticos, né, que vai acontecer aqui no Brasil. Ele queria que promovesse um concurso para escolher o símbolo, o mascote, entre as escolas. Então, eu disse que tudo bem e marcamos um encontro, né, para visitar o Roberto Irineu. E esse dia estavam acontecendo distúrbios aqui no Rio de Janeiro. Era a época dos Black Blocs, né, distúrbios aqui e ali. E nesse dia que nós íamos marcado, às 2 da tarde, com o Roberto Irineu Marinho, na Globo, me telefona, de fato, nos telefona, nós já estávamos a caminho da Globo, toca o celular, no carro, era a secretária, né, do Roberto Irineu, dizendo de que ele não podia nos receber porque a Globo estava cercada pela polícia, porque haveria uma manifestação. Mas que ele se dispunha a vir ao IMPA. Então nós demos meia volta e esperamos o Roberto Irineu, que veio ao IMPA, veio a esta sala, não é? Então estávamos o Marcelo, eu e o Roberto Irineu. Em 5 minutos de conversa foi liquidado o assunto que o Marcelo trazia, porque era uma coisa óbvia. Ele disse, não, tudo bem, eu faço. Me manda um e-mail que eu te indico as pessoas certas. Então, esse assunto foi encerrado. E aí começamos a conversar de tudo, né? Da fusão entre televisão e informática, a evolução durante o século XX, e a conversa começou a tomar rumos, né, desconhecidos, até eu perceber de que, na realidade, estávamos numa situação muito peculiar. Eram 3 da tarde, não é? E ele não podia voltar ao lugar de trabalho dele. Está certo? Porque estava cercado pela polícia. E então, o que ele estava fazendo era fazendo hora para voltar para casa, evidentemente, não é? O que eu imaginei. E por esse motivo ele não ia embora, ele ficava. A contribuição dos Black Blocs para a matemática. Exatamente. E então a conversa se estendeu. Ele comentou visitas que ele fez à Itália, e detalhes das visitas e dos amigos italianos. Enfim, a conversa tomou rumos, não é, e não se esgotava. Não é? E éramos nós dois trocando, não é, informações. E num dado momento, quando já não encontrava mais assunto, eu disse para ele, contei para ele que na semana anterior eu tinha tido um encontro, uma reunião do Conselho de Administração, em que alguns conselheiros elogiaram o IMPA, não é? Pelo desempenho da instituição, pela exuberância, excelência da instituição, e, ao mesmo tempo, não é? O contraste que há com as universidades, em particular com a Universidade de São Paulo, não é? Isso foi mencionado, que tinha um orçamento cuja folha de pagamento de funcionários era muito maior que o orçamento. Não é? Então, que tinha se colocado a ideia, não é, nessa reunião do Conselho de Administração, por alguns conselheiros paulistas, por que não fazer um IMPA em São Paulo? Aí eu falei, Roberto Irineu, a questão é a seguinte. Se eu passeio com você pelo IMPA, neste momento, você vai ver de que não existe espaço para mais nada. Todas as salas estão ocupadas. O prédio, que foi todo reformado, foi até o limite do possível na legislação carioca.
eu não tenho mais espaço para nada. Então, é natural que venham membros do comitê, do Conselho de Administração, a propor de que o INPA abra uma filial em São Paulo. Nós temos que evitar isso. Eu falei, olha, nós estamos procurando apartamentos, prédios, né, para aliviar essa pressão que, de nossos alunos, de nossos visitantes. Então, onde que vamos encontrar, né, um terreno para ampliar o INPA? Aí ele disse, talvez eu tenha a solução. Porque nós temos algumas propriedades por aqui, na vizinhança, que foram compradas com a intenção de manter aqui na área do Jardim Botânico uma presença forte da Rede Globo e deixar no Projac aquelas coisas maiores, cenários e outras coisas. Mas essa estratégia não está dando certo. É só confusão. Só dá confusão. Então, nas próximas reuniões do nosso conselho, já vai estar definido de que a ideia é enxugar isso aqui, né, e deixar somente notícias, coisas localizadas aqui no Jardim Botânico e levar todo o resto para o Projac, em Jacarepaguá. Eu vou dar uma olhada e eu te telefono. Dois dias depois me telefonou e me disse, César, está com, você tem tempo, vamos visitar um terreno. E aí ele veio com a caminhonete dele e me levou a conhecer o terreno que está, esse terreno aqui. Esse terreno que está gigantesco, que está aqui. Fomos visitar o terreno e aí me contou a história do terreno. Confronta. Que confronta com o INPA. Nós falamos na segunda-feira, era uma sexta-feira. Na segunda-feira de manhã, ele me telefona e me disse, você pode vir aqui às 3 da tarde, 4 da tarde. Eu vou ter uma reunião com meus irmãos hoje de manhã e vamos querer ter uma conversa com você à tarde. Então eu fui a essa reunião com os 3 irmãos, né? Preocupado, porque eu estava achando de que eles não iam aceitar o dinheiro federal por razões políticas ou outras, não? E que isso estaria me levando a perder o terreno, não é? Então fui preparado com a possibilidade de fazer um empréstimo bancário para pagar esses 20 milhões. Essa era a minha carta escondida na manga, não é? Porque não se pode perder um terreno dessa dimensão. Isso aí muda o INPA, não é? É uma coisa absolutamente, é uma oportunidade que só aparece uma vez na vida, né? Mas quando eu cheguei a conversar com eles, ele foi muito espontâneo. Ele disse, olha, estamos aqui reunidos para te receber, para te dizer que vamos doar o terreno. Só isso. Então, a partir daí, o terreno foram feitas as escrituras. Uhum. E o terreno passou a ser propriedade do INPA. Que história, Que história. Fairy tale, exatamente. A biografia do Vallejo é fantástica. É. Não é? É um exemplo, é um herói nacional. E por uma atuação histórica que hoje em dia não passa pela cabeça de ninguém. Mas continua sendo cultuado nas escolas no Peru? Ele? Obrigatório. É obrigatório. Pois é, enquanto poeta, que aqui se poeta canta, maior. Meus heróis morreram de Alberto. Isso é uma coisa que me dói fazer a comparação do tecido social, tá certo? Quer dizer, com todas as dificuldades que você mesmo comentou que tem a América Latina em geral e tal,
Mas eu vejo que tem certas coisas ligadas à cultura e à educação, não é? Que no Peru, com suas cores peruanas, no Chile, na Argentina e tal. Eu acho que o fundamento disso tudo está no fato de que nessas terras houve uma civilização razoavelmente desenvolvida antes da chegada dos europeus. Uhum. Acho que esse é o motivo. Então, isso provocou uma série de conflitos, né? Alguns resolvidos, como no México, né? Que houve uma revolta indígena que, no final das contas, foi bem sucedida no aspecto em que há uma valorização de tudo que é indígena. Né? Enquanto que, em lugares como o Peru, nenhuma rebelião deu certo. Todas elas foram esmagadas, não é? Brutalmente, como foi o caso de Túpac Amaru, não é? E que ainda dão conteúdo, não é? Para esses movimentos radicais como o Sendero Luminoso, não é? E que geram ao mesmo tempo na intelectualidade peruana, não é? Um sentimento de revolta contra os conquistadores e, né, e colonizadores, né, e uma valorização daquilo que é indígena. Eu disse que no início que eu tinha dado de presente ao Aldo Rebelo, uhum, um livro de poesias do César Vallejo. Na realidade, eu dei dois livros. O outro, ele mesmo já conhecia, só que ele não tinha a versão em espanhol. Eu dei para ele de presente a versão em espanhol. Chama-se Redoble por Rancas. Redoble por Rancas. Esse é um livro de Manuel Escorza, que é da mesma natureza, extremamente profundo nas raízes indígenas, não é? e na opressão que essas civilizações sofreram e que fazem parte da cultura peruana. Então, elas chegam na escola de uma maneira natural, isso faz parte. Né? Esses livros circulam nas escolas, são lidos e fazem parte da problemática nacional. Isso não acontece bem aqui, né? Em que predominou a vertente europeia. Né? O Peru tem o Nobel de Literatura, né? Pois é, tem um Nobel de Literatura, exatamente, exatamente. Você chegou a ter contato pessoal? Não, não. Mas eu tenho um orgulho privado que é o seguinte, né, que agora está ficando mais público, é de que na Universidade de Valladolid, uhum, não é, somente tem 3 doutorados, doutores honoris causa peruanos. Uhum. Não é? E que lá ficam em destaque porque os nomes são colocados, são impressos na parede de um palácio, né, de mais de 1000 anos, né, na reitoria da Universidade de Valladolid. Então, um deles é Mario Vargas Llosa e outro sou eu. Todos os méritos. O Mario Vargas Llosa, veja só como é interessante. O Mario Vargas Llosa, ele estudou em San Marcos. E naquela época existiam, pouco antes de, devem ser uns 8 anos antes do que isso, 5 anos antes que Sotomayor, né, que também estudou em San Marcos. Naquela época existiam essas figuras nas universidades que eram espécies de mandarins de sua área respectiva que detinham os contatos internacionais. Então havia um em literatura também que mandou o Vargas Llosa à Europa a fazer estágios, enfim. Então ele teve um trânsito muito semelhante na literatura, né?
Admirável, professor. Realmente... Muito bem, muito bem. Realmente admirável. Eu tive o privilégio de testemunhar algumas das reuniões que você presidiu aí no... No CTC. No CTC. É. Né? Quer dizer, o desfile de, em geral, boas notícias que eram apresentadas. E uma alegria muito grande a gente chegar e ver a continuidade. Que, é. Né, as janelas que foram abertas. Tá certo. Uhum. Foi pouco comentado aqui, não é? Foi um pouco. Enfim, ele provocou um pouco, mas acho que foi pouco comentada a multiplicação com qualidade de áreas, não é, que foi feita aqui no INPA, não é? Quer dizer, de uma a duas, historicamente, né, que é sistemas dinâmicos e um pouco de geometria diferencial. Bom, tem matemática discreta agora, tem representações, tem, não é, tem física matemática e na realidade o essas pessoas contratadas nos últimos 12 anos, elas fortaleceram áreas já existentes, né? E todas elas estavam carentes de apoio, com exceção de duas áreas, que foram otimização e economia matemática, que não se contratou por razões intrínsecas a essas duas áreas, não porque tivesse faltado determinação para fazê-lo. E novas áreas, né? Geometria simpléctica, teoria e representação, combinatória, são áreas novas que o INPA tem. E está programada, na realidade, como o INPA funciona por contratos, nós estamos programando uma contratação de uma média de 2 pesquisadores novos por ano. Então, a perspectiva de crescimento que foi analisada sem ser um compromisso de crescimento, porque não se sabe ao certo qual é a dimensão ideal que o INPA deve adquirir, a projeção é que se nós contratássemos uma média de 2 por ano, e se vocês levam em consideração as pessoas que se aposentam, então em 30 anos o INPA passa de 50 a 75 pesquisadores. Então, quer dizer, uma comparação que eu, enfim, tem que ser feita. Veja, Grothendieck esteve no Brasil, Zariski esteve no Brasil, né? Outros matemáticos de renome nos anos 40, 50 estiveram no Brasil, diga-se USP, e praticamente não houve interação, sobrou nada. Hoje se inverteu. Hoje você vê matemáticos de ponta falando para seus alunos, tem tais e tais opções, tem IMPA como as opções de ponta. Isso é impressionante. Isso, no período assim de duas gerações... É muito rápido, exatamente. Fantástico. Isso é realmente impressionante. Por isso é que é necessário... Bom, o INPA está sendo muito valorizado, né? O reconhecimento do que o INPA é, isso está claro e bem definido. O que, no meu ponto de vista, não está claro, isso representa um perigo, é de que as instituições no Brasil tendem a degenerar de maneira imperceptível. A menos que haja o vínculo pessoal de alguma forma cultivado e que sirva de estabilizador, né? Eu acho que a cada época isso adquire uma característica diferente, né? Mas o princípio fundamental que eu acho que explica a degenerescência de instituições científicas, e que essa degeneração ela passa de maneira imperceptível, mas ela obedece a um princípio. Isso ocorre quando a instituição é colocada a serviço dos interesses individuais.
Quando isso acontece, pode acontecer de maneira imperceptível, não é? Quando isso e se multiplica, não é? Quando, por exemplo, numa instituição que está recém-criada, não é? Aparecem jovens pesquisadores de renome ou fortes, e há uma disputa por objetos, alunos, espaço, o que seja, financiamento, né? E o diretor, tendo como objetivo a paz, né, resolve então criar dois grupos de pesquisa. Resolve criar dois departamentos. Bom, né? A UFRJ chegou a um recorde, né? A UFRJ é um exemplo de quatro ou cinco, sei lá quantos são lá, né? Então, o princípio básico é esse, né? É de que o diretor, sem perceber, ele está utilizando a instituição a serviço de uma questão individual que ele devia resolver de outra maneira, né? E isso é geral, né? Isso passa por todo lado. Há inúmeros exemplos de outras situações em que isso acontece. E isso é a soma dessas pequenas coisas que acaba corrompendo uma estrutura institucional.